Olá, bom dia, galerinha do meu coração. Tudo bem com vocês? Quanta saudade que eu estou de vocês. Bom, a Prof. Marli está aqui hoje vestida assim de caipira, porque esse mês é o mês de junho e esse mês a gente comemora São João. Tem pipoca, tem balão, mas a fogueira vai estar na nossa imaginação. Eu aqui e você na sua casa. O amor vai criar asas. Vamos matar a saudade e cantar bem animado? Só não esqueça do registro, que é coisa duradoura. E quando isso passar, a gente vai se encontrar. Pois tudo isso não foi à toa. Vamos cantar? Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, ioiô. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou, meu amor. Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, ioiô. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou, meu amor. Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, ioiô. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou, meu amor. Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, ioiô. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou, meu amor. Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, ioiô. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou, meu amor. Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, ioiô. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou, meu amor. Tchau, beijo! Então tá, pessoal. Vocês gostaram de ver a Prof? Eu também quero ver vocês, tá bom? Uma boa semana para vocês, um bom trabalho. Gravem o vídeo de vocês também cantando a Pula Fogueira e mais uma historinha que a Prof vai mandar, tá bom? Um beijo no coração de vocês e tchau!